Tá na hora do cocoricó, tá na hora da turma do Júlio. O Júlio da gaita, bicharada no vocal, cantando rock rural, cocoricó. O Júlio da gaita, bicharada no cocoral, cocoricó, cocoricó. Números bem grandes e se inscrever também. Oh, ontem, por exemplo, eu escrevi 125. Jura? Tudo isso? Você tá brincando? Não estou, não. Quer ver só? Eu posso provar. Posso escrever aqui pra você de novo. Quer ver? Olha.